Bom dia, meninas. Eu tô aqui na loja Belas Flores, né? A Belas Flores. Eu vim mostrar para vocês algum preço, que hoje eles estão com promoção aqui, né? Daí eu vou mostrar para vocês as plantas que estão em promoção, tá bom? Essa orquídea aqui tá na promoção. Ela tá 65. Ó, meninas, olha que maravilha, que perfeição, meninas, olha. Olha. Que perfeição. Aí tem essa outra aqui também, né? Essa aqui. Olha essa aqui, meninas. 65 também. Linda, linda. Essa aqui não tá, né? Olha essa daqui, menina, de 75. Gente, olha que perfeição linda. Meninas, são lindas. Sabe? Eu apaixonei por elas. E o Lírio da Paz? Ó, o Lírio da Paz tá 25, mas ele tá muito bonito, ó. Um bonito, saudável mesmo. Você pode olhar com as folhinhas dele, olha. Gente, tão linda. Linda, linda, linda. Olha aqui. Essa jiboia, perfeita. Eu levei 3 jiboias daqui. Gente, eu apaixonei por ela. Ela é assim, branquinha, né? Linda, meninas. Lindas. Olha, menina, essas daqui que já tá bem, olha. Bem grande. Olha isso aqui. Gente, eu amei. Eu fiquei louca por essa planta. Olha. É bem roxa, muito bonita. Aí tem umas, muitas meninas, tem linda, linda. Olha essas daqui, olha pra vocês verem. Ó, linda, linda. Essa aqui tá quanto? 45. 45, gente. Mas vale a pena, gente, olha aqui. Olha essa. Também 45, né? Vocês viram? Que perfeição. Aí, menina, eu convido vocês que moram aqui em Sinop, em Sorriso aqui, região perto, o que tá passando, chega aqui em Sinop. Visita aqui a Casa Bela de Flores, aqui na Jacarandás, né? Avenida dos Ingás. Avenida dos Ingás, tá? Número 49, o número 49? 79. Vem fazer uma visita. Tem samambaia, tem suculenta, muitas plantas lindas, lindas, sabe? Bastante planta mesmo. Olha essa samambaia. Gente, olha que perfeição. Coisa linda, ó. Vocês veem. Mas essa daqui ganhou meu coração, hein? Eu sou apaixonada por orquídea e jiboia. Olha as pimentinhas, meninas. Olha essa rosa. Aqui tá um perfume maravilhoso. Gente, que coisa linda essa rosa. Aqui, aqueles mais pequenininhos, pra gente colocar na mesa, né? Olha que perfeição, meninas. Olha pra vocês verem. Gente, é muito linda. Eu tô mega apaixonada, sabe? E o preço aqui é bem, ó, bem acessível, bem em conta, sabe? Vocês vão gostar muito, tá? Olha as orquídeas aqui. De 20 reais. As minis orquídeas. Gente, que coisinha mais linda, gente. Olha. Olha. Que perfeição. Sabe? Muita coisinha. E tem também enfeite de jardim, meninas. Olha aqui, ó. Viu? Bastante coisinha. Tem vasinho. Olha os vasos. Muita coisa bonita, sabe? Estou indo para casa, saí da consulta agora, fui na Floricultura Bela, fiz um vídeo lá, vocês vão ver no canal, tá bom? E eu convido todos vocês aqui de Sinop, de Sorriso, passar por aqui, visita lá a lojinha de flor dela, tá? Muito lindas flores, flores bem lindas, novinhas assim, sabe? Tá bem saudável. Faz uma visita lá, compra uma florzinha pra vocês dar de presente pra mãe, pra o esposo, comprar uma flor pra esposa, tá bom? Gostei muito de lá. São umas flores bem acessíveis, tá? Eu tô indo pra casa agora, meninas, já saí do médico. A médica me encaminhou pra um ortopedista, porque eu tô com muitas dores. Graças a Deus consegui, ela colocou urgência, né? Passou um remedinho para me tomar, para aliviar minha dor, né? Como eu trabalho no crochê. Aí ela falou que ia passar remédio para mim. Uma médica muito querida, muito preciosa. Saí de lá muito feliz, muito contente com a médica. Ela é uma dermatologista. Ela conseguiu me passar com um ortopedista, né? E graças a Deus ela passou vários exames pra mim, sabe? Chega lá em casa, vou mostrar pra vocês os exames que ela passou. Aí eu vou
precisava. Mas ela colocou urgência e prioridade para mim. Então eu creio que, fé em Deus, logo, logo eu vou consultar e fazer os exames, né? Que é necessário para mim fazer. Aí tô indo para casa agora, tô bastante cansada, meninas do céu. Aí eu vou passar na Papelaria Brasil ali, para pegar uma linha e lá eu faço mais um, gravo mais um pouquinho para vocês, tá bom? Hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente, né? Mas eu espero que vocês gostem. Inscreva no canal, deixa o like, tá bom? Compartilha meus vídeos, porque se vocês sempre apertando a opção todas, todos os vídeos novos que eu gravar por aqui, vocês vão ser notificados, tá? Então, vai lá, meninas. Passa meu vídeo adiante para as amigas, para a mãe. Me ajuda, viu? Quero agradecer todas as meninas do meu grupo de crochê, Crochê da Cida. Eu tenho várias seguidoras lá já. E eu quero agradecer todos vocês que se inscreveram no meu canal, que estão me dando esse apoio, tá? Meus amores, já é tudo, beleza? Aí, meninas, eu virei a câmera ali. Eu vou finalizar porque não aguento fazer nada hoje para mostrar para vocês, né? Limpar a casa, fazer limpeza, porque amanhã eu tenho que gravar novamente pro canal. Daí amanhã, daí eu gravo, com fé em Deus, eu amanhecer melhor. Daí eu gravo para vocês, tá? A limpeza, a rotina. Hoje foi um vídeo um pouco diferente e a gente um pouco triste, né? Porque com dor, você não tem assim muita alegria, porque a dor desanima qualquer uma, né? Mas graças a Deus que eu estou viva, já consultei e vou tomar o remédio, vou ficar bem, graças a Deus, né? Então, não vou mostrar fazendo cafezinho para vocês, porque eu quero sentar logo e ou deitar para aliviar essa dor da minha perna. Tá, meus amores? Mas vão lá, meus amores, deixa o like, se inscreva no canal, adiciona o sininho para que o... meu pai disse, pera aí, meninas, entrou um trem aqui no meio, só um momento. Entrou aqui no meio. Porque o YouTube entender que vocês estão gostando do vídeo e vai enviar para mais pessoas. Meninas, eu preciso alcançar 1.000 inscritas. E 5.000 horas. Mas eu tenho fé em Deus, com a ajuda de vocês, o amor de vocês, eu vou conseguir. Porque, meninas, eu tenho fé em Deus que eu vou conseguir. Pense numa pessoa que está determinada e confiante em Deus, é eu, sabe? Tenho confiança em Deus e eu vou conseguir. Com fé em Deus eu vou conseguir, tá? Com a ajuda de vocês, o carinho de vocês, eu vou conseguir. Eu quero agradecer cada um de vocês que se inscreveu, que foi no canal, deixou um bom dia, uma boa tarde para mim, uma boa noite. Eu quero agradecer todas vocês, no fundo do meu coração, meus amores. Deus o abençoe poderosamente a vida de vocês, tá bom? E Deus abençoe mesmo, viu, meninas? Olha, tenha uma ótima quarta-feira, abençoada por Deus, tá bom? E uma tarde maravilhosa, que à tarde eu vou crochetar, se Deus assim nos permitir. Eu vou tomar um remédio para dor e vou crochetar, tá bom? Que Deus abençoe vocês. Deus abençoe poderosamente a vida de vocês, tá bom? Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Tem novidade, foi um vídeo diferente, né? Eu passei na Casa das Flores, fiz um vídeo lá. Assista, meninas. E vocês que moram aqui em Sinop, vão lá, compra uma plantinha para a mamãe, o esposo compra uma plantinha para a esposa, e ó, vai ficar a casa linda, enfeitada e tudo maravilhoso, tá bom? Então, olha, Deus abençoe mais uma vez vocês, tá bom? Fique com Deus. Tchau, meninas. Fui. Olha, sexta pro dia dos pais. Perfeita, meninas, olha. Coisa linda também, sabe? Muita coisa bonita. Essa aqui também é? Olha aqui. Essa aqui, perfeição. Gente, muita coisa bonita. Gente, vocês podem vir aqui que vocês não vão se arrepender. Olha esses vasos. E tem outras coisas também, ó. Um vaso. Bastante enfeitinho, olha. Que lindinho. Ó. Que delícia. Eu, cheirinho de café na mesa. Eu tenho essa... Olha essa mamãe que linda. Sabe? Muito linda, menina, mas tem coisas muito bonitas. Essa samambaia também. Esse aqui também tá lindo, olha. Pra vocês verem. Esse também aqui eu apaixonei, olha, pra vocês verem. Ó. Ó, pra vocês verem que coisa linda que tá ela, né? Muito linda. Então, meninas, ó. Isso aqui eu conheço por rabo de viado. Não sei se é. Ó. É rabo de macaco.
Rabo de macaco, ela falou. O outro do outro lado aqui é um rabo de gato. Esse aqui é de gato? Isso. Olha, o de gato é diferente, é mais em pezinho. Mas é lindo. Gente, é lindo, viu, meninas? Olha, tem aqui também, ó, de... Esse aqui é... Como é que é o nome desse aqui? Salsinha. Salsinha também, meninas. A mudinha. Aqui, mais os rabinhos, mais pertinho pra vocês verem. Muita coisa, meninas. Vem aqui, tá? Faz uma visita aqui pra gente. Nós vamos ficar muito felizes. Vocês vêm aqui fazer uma visita pra nós, tá bom? Olha isso aqui que linda. Eu levei bastante planta daqui, porque eu gostei dos preços. Muito sensível os preços. Tem mais aqui também, ó. Bastante rosinha, tem cebolinha, ó, escravinho, esse aqui também para jardim. Meu Deus, olha, meninas, que coisa mais fofa. Eu não tinha visto ainda dessa rosa. Linda, gente, que rosa linda, meninas, olha aí. Não existe, hein, coisa mais maravilhosa. Olha, gente, essa branquinha, que eu não sei que plantinha é essa. Essa aqui eu tenho. Esse aqui eu tenho, sabe? Mas, gente, olha esse aqui também, ó. Muito bonito. Aqui tá um sol muito quente. Às vezes não vai dar pra ver direito. Aí tem dessa aqui também, ó. Eu tenho dessa vermelha aqui, mas a rosa eu não tinha visto ainda. Vocês já viram? Olha, branquinha. Tem mais aqui, samambaia aqui. Pra pendurar também, tá? Bastante coisa. Essas aqui estão bem bonitas. Ah, e tem também, menino, ó. As terras também. Você pode levar a planta daqui e já levar a terra para você plantar, tá bom? Ó, pronto para vasos, jardins. Tudo aqui vocês têm. A fibra de coco para orquídea. Então você já pode sair daqui com sua plantinha já montada, bonitinha. Tem substrato, tá bom? Olha, tudo isso aqui eu compro para minhas plantas. E agora, como eu... Tenho também aqui, ó, de minhoca também, que eu já comprei, são muito ótimos. Eu uso também nas minhas plantas, ó. Ah, bom, sempre essas coisas eu indico pra vocês, porque eu uso, tá? Aí pode comprar, esse aqui é mais pra mim colocar nas orquídeas. Eu compro também a fibra de coco pra orquídea. Muito bom, viu? Então, vem aqui, tá? Faz uma visita aqui pra gente, tá bom? Meninas, acabei de chegar. Vou mostrar pra vocês aqui. Isso aqui é o caminhamento com o ortopedista. Ó, ortopedista, doutor Rogério, tá? Aqui a receita que elas passou. A médica passou só pra mim tomar um remédio pra dor, pra mim melhorar, porque a dor tá terrível. Menina do céu, eu cheguei a chorar de tanta dor que eu tô. Aí, todo isso aqui é exame, meninas, pra mim fazer, ó. Ela passou bastante exame. Ela, só ela passou esses aqui agora, sabe? Fora os que o médico vai passar, ela falou pra mim. Aí ela passou essa outra receitinha aqui, que é outro remédio. Aí tem que ir mais tarde na farmácia comprar, porque eu tô com muita dor. Nem passou, porque meu esposo tava com muito sono e queria vir pra casa. Eu nem fui no banco também, que eu tinha que ir. Aí ela colocou aqui urgência, né? E colocou observação, pra ser mais rápido. Então, é isso. Meninas do céu, uma peça na dor que eu tô. Ah, isso aqui eu vou... É os remédios, né? Falei que eu ia mostrar pra vocês. E eu nem fiz vídeo na papelaria porque eu tava com muita dor. Eu não tô aguentando ficar em pé. E eu não comi nada hoje. Agora que eu vou fazer um cafezinho, meninos, pra mim tomar. E... Ter que comprar esse remédio pra aliviar essa dor. Porque tá doendo demais minha perna. A dor é na perna. Bem forte, sabe? Pensa na dor forte que tá. Eu vou fazer um cafezinho pra mim tomar. A pia tá assim. Tem umas loucinhas aqui, mas não é muita, não. E umas garrafas aqui pra encher. Mas eu tô com muita dor, não tenho ano pra fazer nada. Eu tô com muita dor hoje. Nosso Deus. Mas foi bom, meninas. Olha, o nosso... Nossa saúde aqui em Sinop tá um caso. A médica mesmo falou pra mim. Ó, eu tenho que passar pro reumatologista. Não tem aqui em Sinop. Sabe? Põe água aqui do café. Não tem. Só tá tendo em Sorriso. Que o médico era o doutor Carine, que era o meu médico. Aposentou, sabe? Então ele não tá mais atendendo. Tá aposentado.
E eu tô aqui com muita dor e nós estamos sem médico aqui em Sinop. Ela falou que tá um caso aqui, sabe? E aí, meninas, eu quero mostrar pra vocês a linha que eu comprei, que é uma encomenda de uma cliente. Esse daqui, ó, bandeirante marrom escuro. Eu comprei dois desses, sabe? Mas é que não precisa quitar os dois, se eu tirar aqui pra vocês. Com a mão só, não é, é fácil pra tirar, fazer as coisas, né? Ó, comprei esses dois aqui. Amo trabalhar com a bandeirante, uma linha macia, maravilhosa pra trabalhar. Aí, que eu vou trabalhar hoje. Aí, comprei também, menina, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Peraí, deixa eu pegar aqui o preço da linha. Essa agulhinha aqui, que eu não tô tendo agulha. É, ela é um... Pera um pouquinho disso. 1,50. Ela ficou R$17,85 à vista. Essa agulhinha da Soft, tá? A melhor agulha que tem. Essa que foi a comprinha minha, pra mim trabalhar, né? Já tá em encomenda desse jogo de banheiro. O valor tá aqui. Deixa eu ver se eu consigo focar pra vocês, ó. R$48,60, tá? Olha aí, menina, o tapetão. Terminei. Vocês veem como ele ficou. Ali tá a etiquetazinha, ó. Não vai dar pra vocês verem meu nome, né? Porque é bem pequenininho. Mas, ó. Ficou aqui enorme. Ficou o tamanho que a cliente quer, né? Bem grande. Não dá assim pra gente... Mas dá pra ter uma noção do tamanho dele, sabe? Eu usei o laranja da bandeirante. Ficou muito bonito. Tá bem esticadinho. Aqui em casa eu tô com pouco espaço pra esticar bem ele, sabe? Mas ele ficou bem esticadinho, bem bonitinho. Não tá embabadando em lugar nenhum. E aqui eu tô com pouco espaço e tem sol ali. Não vai dar de eu esticar bem pra vocês verem, tá? Por conta do sol que tá ali, ó. Aí eu tive que deixar bem aqui no cantinho pra vocês verem. Mas eu amei, meninas. Amei mesmo ele. Agora eu tenho mais trabalho pra fazer. Ele tá pronto. Aqui, essa cor que vocês viram ali no chão é a cor real dele, tá? Essa cor aqui mesmo. E foi o novelo de linha que eu gastei. Sobrou aquele pouquíssimo ali. E, mas tá pronto. E aí eu fiz as videoaulas do Marcelo Nunes, tá? Deixo os créditos pro professor Marcelo Nunes. Amei esse ponto dele. Não sei explicar que ponto é esse aqui, tá, menina? Já esqueci lá na videoaula. Mas eu fiz pelo Marcelo Nunes, tá bom? Maravilhoso. Gostei muito do trabalho dele, tá? Depois eu volto.